Fala galera, Renan Guimarães aqui, seja muito bem-vindo ao canal daqui, né? E hoje eu preparei muitas ofertas pra vocês na Banggood, cara. A Banggood tá com muitas ofertas legais, frete grátis, parcelamento 6 vezes sem juros. Pessoal, headset barato, smartphone barato, projetor barato, cara, isso e muito mais eu separei ofertas aqui pra você. Então sem mais delongas, vem comigo que eu quero te mostrar todas as promoções que eu acho bacana pra você. Então tá aí, pessoal, a Banggood tá com essas ofertas aí, ó, em 6 vezes sem juros e são 72 horas pra você aproveitar isso aí. Muitos produtos com até 60% de desconto. Bom, pessoal, é claro que nesse vídeo aqui eu não vou conseguir te mostrar todas as ofertas bacanas que tem aqui. Separei só algumas principais que eu considero muito bacanas pra vocês. Mas se você quiser ver ofertas todo dia com os melhores custo-benefícios, tanto na Banggood, AliExpress, tanto com lojas do Brasil, participe do grupo do Tecnan no Telegram. Cara, lá eu tô mandando ofertas todo dia, o pessoal tá aproveitando demais. Essa semana mesmo tá rolando um SSD com preço de novo usuário saindo a R$36, velho. Então, link aqui na descrição pra você conferir, fechou? Além disso, pessoal, a gente tá tendo frete grátis pra todo o Brasil aqui na Banggood. Então, é hora de aproveitar. Vou tá deixando o link dessas páginas aqui pra você estar aproveitando, fechou? E aí, pessoal, separei uma ofertinha bacana aqui pra vocês, que é de um headset gamer. É o Blitzwolf BWGH1 Pro Gaming. Muito top. Além disso, ele tem, ó, RGBzinho, bonitão. E é um headset muito confortável, muito bonito, que tem um ótimo som, tá? Uma ótima acústica. E ele tá saindo, pessoal, ó, a R$154. Então, aproveita, o link tá aqui na descrição. Além disso, pessoal, trouxe aqui também pra vocês um teclado MK61, que vai sair ainda essa semana uma análise, um review dele aqui no canal, cara. A Banggood já me enviou ele, eu já tô testando ele. É um belíssimo teclado, cara, muito maravilhoso. Não vou te dar spoilers demais aqui pra você assistir o próximo vídeo do canal. Mas é assim, é um teclado que eu amei, tô apaixonadaço mesmo. E ele sai num preço muito bom, cara. Muito bom mesmo. R$261, cara. É pra aproveitar, mano. É pra aproveitar mesmo. É um teclado 60% com RGB maravilhoso, cara. E além disso, ele tem versão tanto branca quanto preta, beleza? Vou tá deixando um suspense aí pra vocês de qual é a versão que eu estou utilizando aqui. Link também do teclado aqui na descrição. Por falar em teclado, vamos partir então para um mouse. Eu trouxe esse mouse aqui no canal, pessoal. Um review bacana. O vídeo ficou muito top, muito show mesmo. Vale a pena você estar conferindo. O link vai estar aqui no card pra vocês. Que é o mouse HX-SJ-J900, cara. É um mouse muito lindo, com DPI ajustável. Vai até 8000 de DPI, cara. Sensacional. É o melhor mouse gamer que eu já usei. Obviamente que não é o melhor mouse gamer do mundo. Eu tô dizendo que é o melhor mouse gamer que eu já usei. Então eu posso falar com propriedade desse mouse aqui. E além disso, ele tá saindo com um preço muito bacana de R$63, né? R$64. Tem um fretezinho ali muito barato também, mas tranquilo. Mas pela construção, por tudo que esse mouse oferece, cara, tá na faixa, pessoal. Ele é lindo, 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 lindo e muito bom, muito custo-benefício. E aí, pessoal, separei uma ofertinha aqui também de celular, cara. Tem muita gente que me pergunta de celular aqui no canal, aqui nos comentários. E tá aí uma opção pra você de celular muito custo-benefício, que é o Xiaomi Redmi Note 8, né? Versão global, pessoal. Telefone aí com a bateria de 4000 mAh. Assim, sem bateria você não vai ficar. Pode ter certeza que é uma bateria muito boa. E olha pra você ver que lindo que ele é, cara, com esse tom azulado aqui, essa tela maravilhosa. E ele é grandão, cara, pra quem gosta de celular grandão. Tem várias câmeras aqui atrás, são 4 câmeras pra você tá tirando fotos bacanas. E a gente sabe da qualidade que é Xiaomi, né? Se eu fosse pegar um Xiaomi hoje, na data de hoje, eu iria escolher esse Redmi Note 8. Até porque, cara, olha esse preço, mano, R$634 com frete grátis. Você não vai achar um valor desse aqui no Brasil mais nunca, nem mesmo nos usados, tá? Pra quem quer um smartphone bacana, custo-benefício, essa é a hora de pegar um Redmi Note 8. Continuando no Xiaomi, então, pessoal, temos aqui também um fone de ouvido Bluetooth da Xiaomi. É o AirDots aí da Xiaomi, né? Esse fone de ouvido aqui, cara, há muito tempo ele foi o meu sonho de consumo. Ele é excelente, cara. Tem um som maravilhoso pra você aí que faz caminhadinha. Dá até pra usar no PC, viu, pessoal? É só colocar um adaptador Bluetooth no seu PC. Se for notebook, por exemplo, nem precisa de adaptador nem nada. Dá pra usar no PC também. Ele é discreto, intra-auricular. Tipo assim, o som externo você não vai escutar. E ele
ele tem uma qualidade sonora muito boa, além que vem nessas caixinhas aqui que já carregam ele, muito bacana, muito top. Saindo com um valorzinho, ó, R$74, galerinha, R$74. Mas sabe o que é o mais legal desse anúncio aqui? É que eu tenho um cupomzinho exclusivo para vocês comprarem esse fone de ouvido aqui, cara. Um cupomzinho que eu vou estar deixando aí na descrição para vocês, é claro. Ele vai sair para você a R$72,97, já com frete incluso. Porque aqui você pode ver que a gente tem R$74 mais R$14 de frete. Mas com o meu cupomzinho, a gente praticamente elimina esse frete aí e você pega o fone de ouvido a R$72,97. Tá na faixa, tá bacana, tá muito barato. Pra você que tá afim de um projetor aí em casa aí, fazer um cineminho ou até mesmo jogar um game numa tela maior, tem aqui um Blitzwolf BW VP7 de 5.000 lumens. Além disso, ele é Wi-Fi, pessoal. Dá pra você colocar até a tela do seu celular com o Wi-Fi dele aí, muito top. E ele é bem portátil, bem pequenininho, ó, veja o tamanhozinho dele, tá valendo muito a pena, saindo no valor de R$437 e ó, frete grátis. Mas ó, olha o segredinho pra você aqui, ó, que chegou até aqui no vídeo, hein, olha o segredinho. O nosso cupomzinho de desconto, você vai pegar ele a R$426, vai tá aqui na descrição o cupom exclusivo, cara, um cupom exclusivo que eu tô conseguindo trazer pra vocês aqui, hein. Pra você que quer melhorar o áudio aí do seu canal, se você tem um canal, quer streamar, alguma coisa do tipo, quer melhorar o áudio do canal, quer ter um áudio parecido com esse aqui, que é um microfone bacana, um microfone condensador, vos apresenta então o Blitzwolf BW-CM. Cara, é um microfone condensador e ele já é com entrada USB, ou seja, você não precisa colocar uma mesa de som nem nada, é só plugar no seu PC que você já vai ter um som de alta qualidade aí, beleza? É um microfone muito bom mesmo, tá saindo a R$159, um pequeno frete irrisório aqui de R$5, né, pessoal? Ou seja, R$165 mais ou menos, mas olha aí, olha o detalhe, com o meu cupom exclusivo aqui pra vocês, pessoal, vocês vão pegar ele por R$138. Lembrando que ele já vem com um pezinho aqui, né? Um mini tripé. Então você nem precisa preocupar com o tripé, cara. É um microfone muito bom, de uma marca legal aí, que gosta de trabalhar com áudio, que é a Blitzwolf. Bom, pessoal, é claro que essa aqui foi só uma pincelada das ofertas que tá rolando lá na Banggood. Eu vou estar deixando todos os links aqui na descrição pra vocês. Vão ser muitas ofertas pra você estar aproveitando. E é claro que vou estar jogando ao longo do dia, ao longo da semana, mais ofertas lá no grupo do Telegram. Então participe lá do grupo para você não perder mais ofertas como essas aqui. Peço encarecidamente, deixa o like, se inscreva no canal para não perder mais esse tipo de conteúdo. Além disso, a gente monta PC game barato, hardware, placa de vídeo, tudo mais, galera. É um canal de hardware muito top o canal Tecnan. Convido você a conhecer mais. Vou ficando por aqui, aquele forte abraço de sempre e até a próxima. Fui!